olha o pai, CR7 na tela. Olha quem a gente tá mostrando, olha quem... Opa, vamos nessa, tá tudo pronto. Vamos acompanhar, tabelar juntos para mais um jogo ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani e estou acompanhado por Caio Ribeiro nos comentários. O campeonato segue, vamos para outra rodada da Liga. Tô achando que o jogo aqui promete, a atmosfera é de jogo bom. Vamos ver o que, os técnicos prepararam para a gente hoje. Eu espero um grande jogo. Preciso, intercepta o passe. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Vem descendo em direção ao gol. Antecipe, corta na área. Caiu na rede, é peixe. Leleá, o peixão vai golear. É o melhor ataque da competição, Caio. A preleção no vestiário visitante não deve ter sido tranquila, Guga. Parar o melhor ataque da liga com a torcida apoiando não vai ser fácil. Recuperou no ataque. Cristiano Ronaldo com a bola. Defende, não deixa passar. Manda a bola por cima. Já avança para o campo inimigo. Rouba a bola na boa moral, na defesa. Escanteio, boa chance. Tava ligado para afastar o escanteio. Segue a pressão, escanteio de novo. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Atento no lance, faz a defesa. Bateu o escanteio. Gol! Pra abalar a confiança dele. É gol contra. E não tem placar que amenize um gol contra. Vamos ver se eles mantêm a cabeça no lugar e a bola no chão a partir de agora. Corta o passe, chega bem, recupera a bola. CR7. Vela. Que metida de bola! Defesa, segura, vai bem o goleiro. Escanteio, boa chance para o empate. Busca opção lá do outro lado. É desarmado, ela sai e ganha o arremesso. Dá o passe direto na marcação. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Que metida de bola. Acaba com o perigo, rouba a bola. Cristiano Ronaldo com a bola. A defesa recupera a posse de bola. Cristiano Ronaldo. Boa chance para empatar. Gol! Para empatar o jogo.
Tá aí o replay do gol. Começa com uma bela bola alçada na área. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Garcia. Divide na própria área. Eles vão descendo, vão avançando. Atenção, olha o gol. Perdeu. Tenta o chute colocado de pertinho. A bola até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito o gol. Cristiano Ronaldo. Vela. Boa roubada. Retoma do campo de ataque. A bola cruza a linha de fundo. Lance fácil, claro. Tiro de meta. Retoma a posse da bola. Subiu a placa. Mais um minutinho de jogo. Tá aí o apito final. Rola a bola no segundo tempo. Tudo igual no placar. A bola muda de lado. Sem chance para o marcador, ele vai embora. E foi direto por cima do gol, é só tiro de meta. Chega bem, acaba com o ataque. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Atenção, bola enfiada. Bem no lance, pega o goleiro. Jogo parado. Vai entrar sangue novo. Bola direto. Viaja para a área. Tenta afastar o cruzamento. A bola ainda está viva. Vai fazer. Para fora. Ele tentou a bola colocada. Tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. Cristiano Ronaldo com a bola. Olha só o desempate. Que espetáculo de bote. Ele desarma e fica com ela. Corta e corta bem. Boa leitura do lance. Recebe Vela. Chega a marcação alta no setor defensivo. Ioni Gonçalves com a bola. Cadlec. Intercepta a bola no ataque. Ioni Gonçalves. Pegou. Que defesa do goleiro. O jogo está parado. Subiu a placa. Escanteio batido. A bola muda de dono.
Subiu a bandeira. Central do apito, Nadine Vaz. Ih, rapaz, estamos no FIFA, Caioba, quero te ouvir. Lance difícil, complicado, mas está certa a marcação. O impedimento aconteceu, sim. Vem por elevação, atenção, olha o perigo. Isola a bola, a chance era boa. Protege a bola. Divide bem, na bola, limpo, manda pela lateral. Ione Gonçalves. Sai pela linha lateral e arremesso. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Tocou para quem? Fantasminha camarada apareceu pro domínio. Não conseguiu, é só lateral. Marcação alta, buscando o erro do adversário. Foi dada a lei da vantagem. Segue o ataque, vamos pro jogo. Erra o passe, devolve a posse de bola de graça. Não, falta muito, tudo igual no placar. Vem mais um ataque para tentar a vitória. Que chance! Faz, defendeu o goleiro. No arrojo, pura coragem, Caio Ribeiro. Foi corajoso e preciso no bote. Pegou só a bola. Cristiano Ronaldo. Bote preciso na área. Segue o perigo, é escanteio, ele tira contra a própria linha de fundo. Volta aqui, meninão. Escapa não. Amarelo para ele pela jogada do lance anterior. E o árbitro foi bem, deixou o lance correr, guardou o cartão para não prejudicar o ataque e depois puniu. Falta e era o último defensor. Atenção! Sobe o cartão amarelo. Cabia o vermelho, Caio. Cabia sim. Ele foi para matar o ataque. E era o último homem. Não tinha mais ninguém atrás dele. Ione Gonçalves. Segura, busca a brecha ainda. Perdeu. Tava na cara do gol. Era a chance de ganhar o jogo. Jogou fora a bola do jogo. Pelo jeito, vai ficar tudo igual no placar. Instantes finais, eles descem para o ataque para tentar a vitória. Atenção, pode ser agora. Segue o empate. Defesa fantástica. Não tem mais muito tempo no relógio. Tá salvando o time da derrota. Trava bem a jogada. Tá aí, apito final. Deu empate. Olha lá, Caioba, canto alto no placar. Obrigado por vir aqui falar com a gente. É isso. Obrigado. Queria dar as boas-vindas a todos. Agora vamos abrir para as perguntas. Agora vamos encerrar a coletiva.
Pra você ligado na tela da EA Sports, que dia! Jogo de ida da grande decisão. Essa energia que contagia todos nós. Eu, Gustavo Villani, aqui na cabine ao lado do comentarista Caio Ribeiro. Teremos muita emoção, assim esperamos. Vamos nessa! É Internacional contra o Santos. É o primeiro jogo de um confronto que está todo mundo esperando desde que a competição começou. O importante para os dois times é que eles não entrem tensos. Tem o jogo de hoje e mais a partida de volta. Roubada providencial dentro da grande área foi ousado. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Como já aponta o nosso gráfico, o olho nesse cara, ele é destaque do jogo, Caio. Joga e joga muito, viu? Pra fazer, pra desempatar. Bem tranquilo pra defesa. Neymar carrega, puxa o ataque. O ataque vinha no perigo. Perdeu, é da defesa. Messi recebe. Messi! Gol! Adivinha! Messi! Para abrir o placar do jogo! Belo gol, sem chance para marcação. Quando o marcador percebeu, ele já tinha passado batido. E aí o gol já estava desenhado. Eu confirmo, placar 1 a 0. Sofre o desarme. Coutinho recebe. Ele é bloqueado. Fechado o cruzamento. É pênalti. Não dá para reclamar. Vai bater para ampliar. Na trave, atenção, tá em jogo. Oportunidade desperdiçada, ô meu pai. Sem precipitação, rodando a bola para tentar empatar. Tem goleiro. Aqui não. E ele bateu. Para no goleiro. Tem rebote. E o lance terminou sem perigo. É só arremesso. Passe errado. Direto na marcação. Tenta a bola enfiada. Sobra campo para jogar do ataque. Corta o passe. Chega bem, recupera a bola. Segue conduzindo. Gol! São dois de vantagem agora no placar. Golaço! Um tapa na cara da coruja sem chance nenhuma.
pegar. Bateu bem demais na bola. Pega essa, goleirão. EA Sports informa. 2 a... a 0 no placar. Passe errado. É arremesso. Enfia a bola, bota pra correr. Desce para o ataque. Antecipe, corta na área. Chega bem na área e corta. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Sobe a placa dos acréscimos. Só mais um minutinho. Olha só pra fazer. Gol! Saco de gol! São 3 de vantagem. Foi um golaço, mas não tem como não criticar também a defesa, Guga. Deixaram avançar até o gol com muita liberdade. Ninguém chegou junto. Tá aí o apito final do primeiro. Apita o árbitro, começa a etapa complementar. Últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Com um desarme na defesa, sem falta. E ela vai embora pela lateral. Placa levantada. O técnico decide mudar a equipe. Hugo Maio. Bola enfiada para correr. Gol! Foi lá e aproveitou a chance. Fez o gol. Bola rolando. 3 a 1 no placar. Saiu pela linha de fundo. É escanteio. Olha a chance de contra-ataque. Nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. Que metida de bola! Defendeu, tem bola em jogo. Na primeira ele pega, sobra, tem rebote, ele pega de novo, Caio. Milagre da primeira defesa, Vilani. Parecia uma bola indefensável, mas ele foi lá e buscou. Messi. Messi perdeu a bola. Fernando. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Tem espaço, dá para avançar.
Defendeu o goleiro! Fecha o gol do mano a mano! Pode botar essa aí na conta do goleirão, Vilani. A marcação falhou feio. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. É pênalti! Arbitragem ligada, marca penalidade. Consciência e capricho. 3 a 2 no placar, a bola volta a rolar. Olha só para empatar, atenção. Defendeu, olha a sobra. Avança com opção por ali. Quero ver, é pra fazer. Perdeu! Que chance, Caio! Era a bola do empate, Vilani. Não pode perder uma oportunidade dessas. Vai fazer falta. Marcação alta, buscando o erro do adversário. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado pro outro, a bola passa de pé em pé. Esse é o peixe. Deixaram um corredor para ele na lateral. Sai o cruzamento lá no meio. Neymar. Envia a bola para correr. Finalizou mal, a bola saiu alta demais. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí. Pula, sai do chão. Já virou o caldeirão. A torcida grita para empurrar o time. Eles querem um empate. A festa tá bonita, Vilani. E esse apoio incondicional da arquibancada pode fazer a diferença. Livre, livre. Quero ver. Prende a bola, tá sozinho, espera o apoio. O contra-ataque tá desenhado, olha só. Toca no Verratti. E recuperou no ataque. Bola cruzada, é na segunda trave. Defendeu, espetacular, no puro tempo de reação, ele salva, não passa nem Wi-Fi. Inacreditável, Vilani. Deu pra conta, terminou com vitória fora de casa. Antes de mais nada, obrigado por ter vindo aqui conversar com a gente. Obrigado pelos comentários.
Para você ligado na tela da EA Sports, que dia é esse? Céu limpo, limpo, perfeito para o jogo de hoje. Meu nome é Gustavo Villani e vamos contar também com os comentários do craque, bom amigo, Caio Ribeiro. O campeonato segue, vamos para outra rodada da Liga. Devemos ter um jogo muito bom, Caio. Eu sou um cara otimista, tô sempre assim, Villani. Acho que vai ser um jogo movimentado, intenso. O árbitro chega, avisa, na próxima é pra cartão. Não pode reclamar, Villani. Outro árbitro já teria dado o cartão nesse lance. Chega bem, na bola, manda pra lateral. Caio, todo mundo de olho em Felipe Coutinho, amigo. Ele não segue aquela regra de procurar o passe fácil, não. Ele tem... Felipe Coutinho! Gol! Sai faísca, queima o chão, tá 1-0 no começo! A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E aí bateu com categoria, cara a cara, só tirou. Linda bola colocada que foi morrer no fundo do gol. 1-0. Vai recomeçar o jogo. Apita o árbitro, é falta. O juiz se aproxima, quero ver. Desarma, mata o ataque. Preciso, intercepta o passe. Boa bola, bola boa pelo alto. Ele pegou mal na bola, jogou de zagueiro, só recuou pro goleiro, Caio. Foi displicente, Villani. Dali não tinha como perder, tava de cara pro gol. É falta, jogada dura. Os jogadores pedem amarelo. Vamos para a cobrança do arremesso. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Bola cruzada para a área. A cabeçada para no goleiro. Não pegou em cheio na bola e ficou fácil. Desarme limpo. Bola enfiada para correr. Passa que passa perto do gol. O empate tá amadurecendo, Caio. A tentativa foi boa, Villani. Faltou só um pouquinho mais de precisão. 10, nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. E o time vem descendo para o ataque. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Vai carregando no ataque. O ataque era bom, eles perdem a posse. Que lance, olha o empate. Gol! Para deixar tudo igual, para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Toca uma bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Desarme preciso, na bola. Bola enfiada, que lance! Gol! Rápido, rapidíssimo, saiu mais um. 2-1 no placar e a bola volta a rolar.
Coutinho. Eles vão ganhando o campo no ataque. Faltou atenção, devolve a bola de graça. Vai ganhando o campo. Desarme na moral, sem cometer o pênalti, que maravilha. Felipe Coutinho. Boa bola para correr. Para fora, cavadinha, lambendo o travessão. Precisava controlar, calibrar um pouquinho mais a força. Mas nem dá para criticar, porque saiu por muito pouco. Arbitragem ergue os braços. Apita o árbitro, começa a etapa complementar, últimos 45 minutos. Vamos ver como os times se comportam. Entrada feia do carrinho, o árbitro viu, deu a falta. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Rodrigo Eli. Tocando a bola no próprio campo, chamando o adversário. O placar é bom. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Palmas para ele, interceptou bem o passe. Vai fazer! Danilo goleiro. Para defender, subiu a placa. Vai entrar sangue novo no time. Bem a batida do escanteio na área. Tava ligado para afastar o escanteio. A marcação bloqueia. Pega o cabeceio com tranquilidade, sem perigo. Pegou mal na bola e aí não deu trabalho. Tem campo, vai conduzindo. Bola na defesa, não dá certo o ataque. Por cima, que bola! Arrisca o voleio. Olha só a defesa dele. Escanteio, eles vão ganhando e seguem no ataque. Bola cruzada, mal cortada, segue o ataque. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Vem, bola pro gol. Segura o goleiro, fica com a bola. Neymar. Chegou bem, intercepta, mata o ataque. Dá para encaixar o contra-ataque, quero ver. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Arriscou, bateu. Finalização tranquila para o goleiro. Neymar. Eles avançam no campo inimigo. Perde a bola, o ataque tinha potencial. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Quero ver! Gol! Mais um! Aumentam a diferença no placar para 2 gols.
estão jogando pra matar o jogo. Mandou por cima, quero ver. Gol! Aberto, livre com o gol oferecido. 4-1 no placar, bola em jogo. E tentou pro gol. Nas mãos do goleiro. O jogo se encaminha pro final. A diferença é grande no placar. Ô, Caio, como é que fica essa galera toda que veio pro estádio, amigo? Deu tudo errado hoje. Sinceramente, olhando a diferença no placar, eu fecharia a casinha pra não... Defendeu, atenção, tá em jogo. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol tava certo. Salvou a pátria. Tira dali do jeito que dá. Vem mais um escanteio. Bateu o escanteio. E não conseguiu afastar o cruzamento. Tem perigo ainda. Faltou o capricho. Morreu a jogada. Boa interceptação. Tava de olho ligado. Coutinho recebe. Intercepta na área o passe. A intenção foi boa, a execução nem tanto, saiu forte demais. A perna pesada já não obedece mais, falta um minutinho para acabar o tempo regulamentar. Cortou pressão no ataque e acabou. Não deu para pontuar em casa. Vejam só. Em primeiro lugar, obrigado por conversar com a gente aqui depois do jogo. Muito obrigado pelos comentários. Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto. Vamos acompanhar, tabelar juntos para mais um jogo ao vivo. Eu sou o Gustavo Villani, aqui comigo na cabine, Caio Ribeiro, para comentar cada lance. É jogo de campeonato. Hoje temos mais uma batalha pelos 3 pontos. É Fortaleza contra o Santos. É para fazer. Gol!
uma blitz sensacional para abrir o placar, tá 1-0 logo de cara. Tá aí o replay, passou como quis pela marcação. E com marcação e tudo, a finalização saiu. Foi muito bem para encontrar o espaço na hora de bater no gol. Eu confirmo, placar 1-0. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Eles avançam no campo inimigo. Perde a bola, acaba a chance do ataque. Se levantar a cabeça, tem opção. Corta o passe dentro da área. Vem, bola rápida. Salva o goleiro. Cobrou na área. Tava ligado para afastar o escanteio. Preciso, intercepta o passe. Que chance para fazer! Defende, não deixa passar. A torcida se animou com esse primeiro escanteio. Vilani, num jogo difícil como esse, a bola parada pode ser decisiva. De novo é escanteio. Não sai o cruzamento, o passe é curto. Pega na marcação. Preferiu a bola curtinha. Olha o corte, da ponta pelo meio. Nossa, nem perto do gol, Caio. Ele bateu com muita força, mas faltou direcionar a bola. Falta bem marcada, jogada dura, pode vir o cartão. Envia a bola para correr. Olha só! O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. E é para passar na frente. Pega o goleiro. A torcida tá animada. Gostou de ver o adversário encurralado. O escanteio é uma boa chance. Olha isso, olha o gol. Defesaça. O lance foi lindo. Na pressão ele deixa a bola escapar. Tá de parabéns, garotão. Cortou o passe. Sobra campo para jogar do ataque. Não sai o ataque. A bola é da defesa. Olha a chance do contra-ataque. Olha a batida. Gol! Que espetáculo de jogo! Eles voltam à frente no placar. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. E na sequência, o Cristiano Ronaldo decidiu arriscar direto de meia distância. Acertou um belo chute com força e foi só correr para o abraço. O time está jogando em casa e é normal controlar a posse de bola, mas não está se convertendo em chances de gol. Está faltando ousadia, criatividade. Fica difícil correr atrás do empate assim.
perdendo o jogo, com um montão de posse de bola inútil. E neste retrato aqui, neste momento, nem com a bola, tá duro. Intercepta o passe na hora H. O passe por cima saiu muito forte, o goleiro agradece. Cadlec. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro. A bola. Gol! Cristiano Ronaldo! Olha aí o replay, Vilani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. E aí não perdoou. Tava cara a cara. Belo chute colocado para balançar as redes. Bola rolando. 3-1 no placar. Sobe a placa dos acréscimos. Mais um minuto. Tá na tela. Apita o árbitro final do primeiro. O apito, vamos nessa. Bola rolando de novo. Segundo tempo. Cristiano Ronaldo com a bola. Vai bem, faz a defesa. Cardona. Toma a posse de bola. Toca, trabalha a bola. Tenta achar a brecha para diminuir. Bateu, vai fazer. Defendeu. O goleirão mostra serviço. Jogo parado para a substituição. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Batida bloqueada. Pra fora! Era a chance de voltar pro jogo, Caio. Porque precisam de dois gols para empatar. Tem que arriscar mesmo. Dividida na bola. Na pressão. Bom recuo. Pode pegar com a mão, goleirão. A posse é deles. Vem de voleio. Foi direto para o goleiro, defesa fácil. Corta a defesa na área. O Santos está tendo muita dificuldade em ficar com a bola, mas vão ganhando a partida mesmo assim. É uma estratégia arriscada, mas até agora o sistema defensivo não tem deixado eles na mão. Eficiência no ataque, fala o Caio Ribeiro. E quem sabe agora, para ampliar com a bola dominada. Defendeu! Para evitar o segundo gol, Caioba, aqui não... E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Atento! Arrepia a batida do escanteio. Cristiano Ronaldo. Uma defesa fácil para o goleiro. Cortou pressão no ataque.
Atenção, pode sair o contra-ataque. Perdeu a bola, o contra-ataque não dá em nada. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Segundo tempo, 10 minutos finais de tempo regulamentar, quero ver. Recebeu, dominou, tem marcação em cima. Sobra campo, vem o contra-ataque. Desce o contra-ataque, a defesa está desarrumada. Salva o goleiro, ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça, se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Pressionou bem e cortou. Manda pro meio da área. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. E a jogada morre, desperdiçada. Quem é que chega? Recupera a defesa numa boa. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. O contra-ataque não funciona, a bola para a defesa. Intercepta o passe na hora H. E o árbitro ergue os braços e apita final de jogo. Antes de mais nada, muito obrigado por parar para conversar com a gente. Obrigado pela entrevista. Eu agradeço a todos por terem vindo. Vamos começar com as perguntas. Acabou o tempo por hoje. É hoje, daqui a pouquinho sai o grande campeão, Conmebol Libertadores da América.
Logo mais, a grande decisão. Teremos uma nova capital no continente? Hoje joga o Flusão, Fluminense e Santos, ao vivo na tela da EA Sports. Chegou o grande dia para comemorar ou mesmo chorar, porque assim é o futebol, é a final da Conmebol Libertadores. Eu sou Gustavo Villani, tem ao meu lado o Caio Ribeiro, estamos contigo, prontos para esse grande jogo. Daqui a pouquinho tem bola rolando. É Fluminense contra o Santos. Não tem jogo melhor de se comentar do que uma final, Villani, ainda mais da Conmebol Libertadores. Os dois times batalharam demais para chegar até aqui. Pode ter certeza que vai ter muita briga em campo. Chega bem para roubar. Escanteio, lá vem a cobrança. Lá vem o escanteio na área. Afasta mal, a bola cruzada, a bola segue viva na área. Terán. Rouba a bola, na boa, na moral, na defesa. Conduz a bola para o ataque. Atenção para fazer e desempatar. Gol! Pegada, gol importante, não tem nada decidido. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E depois veio um canudo a média distância que saiu uma bomba. Não tinha como defender. 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Grande passe. Só que não. Esse cara aí não é destaque da nossa transmissão por acaso, Caio. Quero te ouvir, olho nele. Ele vem pro jogo com dois objetivos. O primeiro é coletivo, de ser campeão. E o segundo é pessoal, é o de quebrar o recorde histórico de gols marcados na competição. Imagina só o tamanho da festa se ele alcançar os dois objetivos. Cara a cara para empatar. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Desarma, só na bola. E o time vem descendo para o ataque. Que chance para fazer! Gol! Tudo igual no placar. Ela faz a festa com as amigas. O FIFA informa. A bola volta a rolar e o placar é de 1 a 1. Neymar. Sérgio Roberto. Bom passe, vem por cima. Pega na marcação. Veio a dividida, a bola sai pela lateral. Se levantar a cabeça, dá para passar. Terán prefere ir por dentro. Aqui tem goleiro, bela defesa. Escobar. No limite, evita a saída, tá valendo. Villani, destaque pro goleiro que salvou o time de levar o desempate. Agora, marcação. Olha só o desempate. Gol!
que vai dando a taça. Eles desempatam o jogo. Qualquer vantagem se tratando de final é importante. O final do jogo vai ser ainda mais tenso. Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. 2-1 pro placar e a bola volta a rolar. Recebe Terans. Que chance, vai passar. Defendeu. Vilani, o goleirão apareceu bem demais agora. Vai garantindo a vantagem conquistada no placar. Eles seguem vencendo o jogo. Um gol na frente. E precisam recuperar a posse da bola, Caio. Para sair das cordas, para sair da pressão, tem que ter a bola. A bola saiu, escanteio marcado. Tava ligado para afastar o escanteio. Decisão da Copa! Eles correram atrás do prejuízo e buscaram o empate. Vamos ver como as equipes reagem agora. Tudo igual novamente. Jogo parelho, apertado, frenético. Messi, gênio, sai da marcação. Mas tem cobertura para calar a boca do narrador. Corta a defesa na área. Subiu a placa. Mais um minutinho de jogo. Atenção, olha o gol. E é isso. Terminam. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Terans intercepta a bola no ataque. É pra fazer. Pegou, tem rebote. Ah não, perdeu a chance. O ataque vai se desenhando. Tem contra-ataque, quero ver. O impedimento está marcado. Movimentação na beira do campo. Substituição. Quem entra? Quem sai? Entrega a bola de graça. Passe errado. Bola enfiada para correr. Terans. Gol! Não perca a conta. 3-2 no placar. Vantagem. Continua no lance, Neymar. Messi. Gol! Pra empatar o jogo. Que resposta rápida. É lá e cá, Caio. Deixaram carregar e ele foi para não perdoar. Bola pro fundo do gol, golaço. Mas a marcação deu mole, Vilani. Não podia dar essa liberdade para ele assim. Virou o UFC, tá lá e cá, trocação porrada. Que chance para fazer. O doblete estava prontinho, na forma, na maquete. Pega o goleiro. Agora o goleirão levou a melhor. Ele conseguiu o gol dele. Vilani, que aula de futebol ofensivo a gente está vendo nesse jogo. Olha os números aí. Tem muitas chances sendo criadas dos dois lados. Logo, logo alguém vai desempatar o jogo. Pode fazer para desempatar. Salvo o goleiro cara a cara. Caio. Que defesaça. A bola veio a queima-roupa. E ele conseguiu fazer a defesa.
Tenta afastar o cruzamento, a bola ainda está viva. Neymar. Neymar manda para a área. Mas o goleirão tranquilo fica com ela. Subiu a bandeira. Impedimento marcado. Substituição para oxigenar o time. Lionel Messi. Messi! Defendeu! O goleirão mostra serviço. Escanteio, tudo igual. Olha a chance do gol aí. De cabeça, ela sai pelo lado. Não pegou bem. EA Sports. Segue o jogo. Perto, o atacante fuzila, o goleiro pega. O tempo de reação era mínimo, mas ele chegou na bola. Defesaça. Novo escanteio, segue o perigo. Pressionou bem e cortou. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo... Desce sem marcação! Gol! Importantíssimo, que vai garantindo a vitória, o título da Copa! Que hora boa para pular à frente do placar. Agora é se segurar lá atrás para garantir o título. Vamos pro jogo, tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática. Estão na frente, mas não pode bobear. Engatilhou para fazer. Gol! Do maior artilheiro de uma edição do campeonato, cara, histórico. Se eu fosse ele, eu pegava essa bola e levava para casa, Vilani. É o momento para ser eternizado pro resto da vida. Olha aí o replay, Vilani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. E olha que a marcação estava em cima. Mas ainda assim a finalização saiu perfeita. Grande jogo, 5-3. 30 minutos, teremos mais 15 pelo menos com bola rolando. E vem ataque, atenção. Tem espaço para jogar, quem sabe o contra-ataque. Que enfiada de bola no ataque. Gol! O segundo no jogo, tá bem demais. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E a gente sabe que chance assim, de pertinho, o Messi não costuma perder. Só podia ser gol. A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Terán. Chegou bem para fazer o corte. Ligado no jogo. Impedimento marcado. O passe demorou a sair. Faltou um pouquinho. Lateral. Vamos para a parte final, burocrática da partida. Vitória tranquila até aqui. Ergue a bandeira. Arbitragem dá impedimento, Caio, mas é claro. Deixa só explicar. No lateral não tem impedimento, mas na volta aí tem. Bola tomada dentro da área. Cristiano Ronaldo.
Neymar com ela. Tá com o Verratti. Impedimento marcado. Quase, quase ele sai na cara do gol. A condição parecia legal. Teremos mais 3 minutos para a bola parar de rolar. Que grande conquista, Villani. Cada atleta hoje escreveu o seu nome na história do clube. Eram dois grandes times nessa decisão. E futebol! De um lado, muita alegria. De outro, muita tristeza. Não dá pra dizer, no entanto, Caio, que o título não tá em boas mãos, amigo. É isso, Villani. Jogaram muita bola e mereceram ficar no troféu. É chegado o grande momento. As jogadoras, uma a uma, chegando perto da tão desejada. Chegou a hora de levantar a taça e soltar o grito, Caio. É sempre um momento muito especial, Villani. Quando você vê a taça tão pertinho, ali no campo. Você tá louco pra colocar uma das mãos em cima dela e festejar com as suas companheiras. É agora. Lá vem a capitã pra erguer o troféu com muito orgulho. A campeã, a taça é dela. Maravilha! Toda jogadora sonha em ganhar uma Copa. É uma honra para poucos. E hoje, esse privilégio é delas. Pode comemorar, pode festejar. Vocês são as grandes campeãs. Ah, que legal, Caioba. Elas vão se aproximando da galera para dividir toda essa conquista, a emoção da taça com o povo. O maior patrimônio que um time de futebol tem é o seu torcedor. Por isso, nada mais justo. A dedicação em campo é para honrar essa torcida que canta, que grita, que incentiva. Essa festa também é deles. Que festa! Bota a festa nisso! A cada vez que a taça sobe é uma emoção diferente. Conduz a bola para o ataque. Atenção para fazer e desempatar. Muito obrigado por vir até aqui conversar com a gente. É isso. Obrigado. Obrigada, gente. Vamos agora começar as perguntas. Acabou o tempo por hoje.
Vamos nessa! A partir de agora a bola já vai rolar e a expectativa é de um bom jogo por aqui. Eu sou o Gustavo Villani, tem ao meu lado na cabine Caio Ribeiro. É hoje! Decisão com todas as letras! A partida de ida ficou para trás. Hoje sai o grito de é campeão! Comigo, Gustavo Villani, na cabine está o comentarista Caio Ribeiro. Vamos nessa! É Santos contra o Internacional. A gente pode encarar esse jogo como um segundo tempo de uma final de 180 minutos. A primeira partida já foi. E agora os dois times vêm para esse segundo jogo entendendo que cada um precisa para conseguir o objetivo final. Que é o quê? A taça de campeão. Tem goleiro! Aqui não! É escanteio de novo para eles. Bateu, escanteio curto. Muito se falou do Felipe Coutinho, que parece já pensar na aposentadoria ao final desta temporada aqui, Caio. É um jogador já veterano, teve uma carreira longa. Ele podia até esticar mais alguns anos, talvez jogando em equipes menores, mas está chegando a hora de parar. É sempre uma decisão difícil, que leva em consideração muitas outras coisas de fora do campo também. Ele não cruza, bate curtinho. Bateu direto! A bola vai na direção do goleiro, que fica com ela. Vela. Bola roubada. O bote foi preciso. Desarme preciso. Sai pela linha lateral. Trava bem a jogada. Atenção, escanteio na área. Bola cruzada, corta, mas não tira. Tem perigo ainda. O Colorado tem escanteio. Escanteio cobrado. Atenção. Atento. Arrepia a batida do escanteio. O Internacional toca, toca com paciência. Olha o Colorado tentando abrir a defesa. É agora. Bateu. Gol. De quem dominava o jogo e enfim abre o placar. O gol estava amadurecendo, estava na cara que ia sair. E acabou saindo nessa bela jogada. Corta a defesa, boa leitura do lance. Falta, falta clara. O árbitro chega, administra no papo, quero ver. Pega o goleiro, olha o rebote. Arbitragem só passa um sabão. Não dá cartão, o recado tá dado. Puxão de orelha. Bloqueia da finalização. De novo, sempre ele bloqueia mais uma. Chance de contra-ataque, tô de olho. Boa presença no campo de defesa. Corta a zaga. O ataque era bom. Prefere ir por dentro. Gol
Olha só a habilidade que ele teve para passar pela marcação. Aí ficou tudo mais fácil. Era só completar para o gol. 4-3 na soma dos placares. Que jogo tá apertado. Cadillac. Olha a chance do contra-ataque. O Santos faz o limpador de para-brisa. De um lado para o outro. A bola passa de pé em pé. Esse é o peixe. Falta clara. O árbitro apita. Os jogadores partem para cima do juizão. Passe, quero ver. Bola cruzada para o Cristiano Ronaldo. Afasta a zaga, tira dali. Vamos ter mais um minutinho de bola rolando aqui. E a arbitragem encerra o primeiro. Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Olha só a rapaziada descendo com ele. Pode ser o gol! Defesa, segura, vai bem o goleiro. O jogo tá parado, subiu a placa. Cobra, atenção, na área. Pega o goleiro, tranquilo no lance. Vem o ataque ganhando o campo. Olha o pai, Cristiano Ronaldo. Gol! Dobradinha! Dá o doblete pra ele! A dopieta é dele! Vale a pena rever esse gol, Vilani. A enfiada de bola na área foi perfeita. E aí o Cristiano Ronaldo viu que tinha espaço pro arremate, soltou o pé e mandou pro fundo da rede. Bela finalização de média distância. 4 por enquanto na soma dos placares. Que jogo! Passe em profundidade, quero ver. Se joga na bola o goleiro e defende. Escanteio, tá na área. Com coragem, sem cometer o pênalti, só na bola. É pra fazer! Pra fora! Era a chance de voltar pro jogo, Caio. Porque precisam de 2 gols pra empatar. Tem que arriscar mesmo. A bola sobra limpa pro goleiro. Sair, mas está pressionado. Vamos acompanhar esse ataque. Desarma bem, sem falta na área. Cristiano Ronaldo. Aí a chapa esquenta. Defesaça!
Villani, foi uma grande defesa. A bola tinha endereço certo. Pode botar essa na conta do goleirão. Cruzamento perigoso, afasta dali a defesa. O relógio marca 25 minutos da segunda etapa. Sai o cruzamento, vem pra área. Defendeu o goleiro, a cabeçada meio fraca, fácil pra ele. A ideia era tirar do goleiro, mas ele não conseguiu. Falta marcada, jogada dura. Será que cabe o amarelo, juizão? Parou, parou. Atenção, substituição. Defendeu, pega na trave. Salva, grande chance, desvia. Cristiano Ronaldo com a bola. Boa defesa, não deixa entrar. Vem a batida do escanteio na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Bom corte, a jogada era boa. A bola sai de lado, é arremesso. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Perderam a posse da bola. Olha só, bola enfiada. E é pênalti! Arbitragem marca! Defendeu e a bola tá viva. Chance, jogada fora. Acabou o campo pra ele. A bola vai embora. Palmas pra ele. Cortou bem o passe. Linda enfiada, tem perigo. Espetacular, pega o goleiro. Pegou! Oh, goleiro! Desta vez melhor para o goleirão, Caio. Trabalhou bem, não deixou que o atleta fizesse o segundo gol dele. Opa, dominou, tem marcação. Roupa a bola na hora certa. Vão descendo, chance de contra-ataque. Defesa desarrumada, quero ver, tem contra-golpe. Joga simples, joga sério, tira dali. Teremos mais 2 minutos para a bola parar de rolar. A rapaziada se aproxima, quero passe. Olha a batida. E olha o gol. Acabou! A Copa tá decidida e tem grito de é campeão. Alegria para alguns, tristeza para outros. Esse é o futebol, Caio. É isso, futebol envolve muita coisa. Dinheiro, badalação, fama, mais nada. Absolutamente nada disso chega perto da sensação de ser campeão. É o que fica para a história. Espetacular. Vamos curtir. Olha que legal. O palco já está montado. A rapaziada ali, ó, saltitante esperando
pelos últimos jogadores que estão chegando para comemorar a competição internacional. Um momento de confraternização para que eles coloquem para fora toda a angústia, a ansiedade de um caminho longo que termina da melhor maneira possível. O capitão já está do lado dela. A taça para subir, quero ver. É para gritar, é campeão internacional. Linda festa, com a chuva de papel picado. Certamente logo mais essa taça passa de mão em mão. Festa na arquibancada, nessa energia trocada entre jogadores e torcedores. Parabéns, é campeão! Chegou aquela hora, a troca, aquela simbiose do campo para a arquibancada e vice-versa, para comemorar com a galera. É muito legal ver a torcida explodindo de alegria, vibrando com as jogadoras. O pessoal na arquibancada apoiou a Copa inteira e agora chegou a recompensa. Tem que curtir e curtir muito, Vilani. E é muito lindo, é muito legal. Ei, futebol. É isso aí, é a paixão que alimenta esse esporte. Muito obrigado por vir até aqui conversar com a gente. Obrigado por responder às nossas perguntas.